Olá pessoal, hoje vamos fazer aqui um pernil assado. Temos aqui um pernil de um pouco mais de 4 quilos. Esta receita aqui vai levar em conta o peso e vamos fazer aqui um molho para marinar o nosso pernil. Pegue o pernil e procure fazer sugos, cortes no pernil para poder penetrar melhor o nosso tempero. Bom, este tempero vai no liquidificador. Nós vamos utilizar 5 dentes de alho. Vamos colocar os dentes de alho no copo do liquidificador. Vamos colocar aqui uma xícara de chá de vinagre. Nós temos então o vinagre. Também em nossa receita temos meia xícara de chá de azeite. Vamos colocar o azeite. O suco de 3 limões espremidos e um copo de vinho tinto, vinho seco. Também 2 colheres de sopa de sal. Uma. Duas. Vamos bater tudo no liquidificador e vamos colocar sobre o pernil. Depois vamos colocar a nossa folha de papel laminado e deixar na geladeira para marinar por 12 horas. As primeiras 6 horas um lado, as próximas 6 horas viramos o pernil para marinar o outro lado. O tempo que o pernil leva a passar depende do peso. A cada quilo, temos aí 1 hora e meia no forno a gás e 1 hora no forno a lenha. Vamos assar este pernil no forno a lenha. Já batemos todos os ingredientes do nosso tempero no liquidificador. Agora vamos passar pelo pernil. Vamos colocar todo o nosso pernil. E vamos deixar na geladeira para marinar o nosso pernil. Vamos deixar nessa posição para marinar por 6 horas. Depois vamos virar o pernil e deixar por mais 6 horas. Também podemos acrescentar um pouco mais de vinho aqui no nosso pernil. Bom pessoal, agora é só deixar levar à geladeira e esperar o tempo para colocar ao forno. Vamos agora colocar o nosso pernil no forno. Colocamos aqui o papel manteiga numa embalagem já em alumínio e colocamos aqui películas de poliéster. A película de poliéster foi embebida com farinha de trigo para que a carne não se prenda ao poliéster. Então você coloca 1 colher de sopa de farinha de trigo e chacoalhe bem para polvilhar toda a embalagem. Bom, nós já tiramos aí da nossa marinada pela noite e já embalamos o nosso pernil. Agora vamos colocar na embalagem de alumínio. Vamos cobrir com a folha de alumínio, papel alumínio, com a parte brilhante sempre para dentro do nosso pernil, da nossa carne. E agora podemos levar o nosso pernil ao forno. Vamos levar agora ao forno e vamos deixar esse pernil por mais de 4 horas assando no forno a lenha, pois ele possui mais de 4 quilos. Já se passaram um pouco mais de 4 horas. Vamos retirar o pernil do forno. Vamos retirar todas as embalagens e deixar agora o nosso pernil dourar. Vou colocar também batatas, que o pessoal aqui adora batatas. Bom, agora vamos colocar o nosso pernil, deixar dourar
de meia hora a 40 minutos. Pessoal, acabamos agora de preparar o nosso pernil assado ainda com batatas. Vejam que beleza. Basta agora levar à mesa e saboreá-lo. Até mais, pessoal. Até o próximo vídeo.